É o passado 28 de junho, o DC United anunciou a contratação do mítico delantero inglês Wayne Rooney. É o goleador histórico do Manchester United arribou à Major League Soccer, MLS, à idade de 32 anos, vaza, chegou ao conjunto norte-americano procedente do Everton, onde se forma como jogador profissional. Y firmou um contrato por 2 anos Y médio com o equipo capitalino. Este jueves 12 de julho, Rooney ofereceu na entrevista com a cadena ESPN, em la qual relatou como se deu seu legado ao futebol estadunidense. Em ao diálogo com o periodista Taylor Twellman, o jogador britânico indicou que os Toffs lhe deixaram em claro que queriam que se fuera da equipe para esta temporada, obviamente ao Manchester United ex-jugar. Não estava sucedindo tanto como me hubiera gustado e Y muito facilmente poderia haber me quedado ali com 2 anos de contrato, recorde minhas maletas Y me sente feliz com ex-o Y ex-o is todo. Pero queria jugar, volve a Everton. Y tuve 1 ano ali, luego como ridicho antes, Everton deixou em claro assim é ao final de la temporada que estarem felizes de que me fora, contou Rooney em la entrevista. Em la última temporada, o Chico Malo participou em 40 partidos com los Toffs, solamente pudo anotar 3 goles. Everton não mediu as razões de minha saída. Rooney é o novo jogador franquia do DC United. Indicou que sua ex-equipe nunca lhe comunicou as razões por las quais não entrava em planos para a seguinte temporada. O delantero inglês declarou que foi o máximo goleador da equipe originário de Liverpool o ano passado. Y que logrou essa razão jogando a maior parte do tempo em ao meio campo. Por último, é o máximo goleador em la história de la seleção de Inglaterra narra como legou a la MLS, te diz a Everton, escuta, no só um nino Y sexto, salir da equipe, is lo que queres de mim. Se queres que me quede, dímelo, Y abamos sobre elo. Assim que esta opção, DC United, estuvo disponível, assim como algumas outras diferentes, e Y sente que esta era a correta, como um jovem de 18 a 21 anos, obviamente não hubiera podido manejar isso de la maneira que lo hago agora. Y melodijon, dije, suficiente. Não vou ia faltar-lhe ao respeito ao clube, mas informação em MSN, MLS, DC United apresenta ao goleador inglês Wayne Rooney, vídeo de AFP. Ras clique para ver o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SGOINT. Leitor reconhece que Atlas ao Nuha Libra do El Descenso Los Rojinegros se encontram 13 pontos arriba de Veracruz, último lugar em La Tabla de Cocientes. Medio tiempo jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017 jogadores que se retiraram de La Liga MX este 2017 medio tiempo de Tutaitlana Andorra, la historia de Alan Peniche Sussueno de jugar em Europa legó de sorpresa. Medio tiempo cancelar 0 hora em ponto 0 hora e 52 minutos configuração desativado HDHQS de lo MLS, DC United apresenta ao goleador inglês Wayne Rooney MLS, DC United apresenta ao goleador inglês Wayne Rooney AFP ver mais vídeos compartilhar TWTTAR compartilhar correcar mirar proximamente leitor reconhece que Atlas ao Nuha Libra do El Descenso medio tempo 0 hora e 54 minutos jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017 medio tempo 1 hora e 13 minutos de Tutaitlana Andorra, La Historia de Alan Peniche medio tempo 4 horas e 30 minutos Murder Clown, Luchador graças ao basquetebol medio tempo 3 horas e 47 minutos Adriana Jimenez regressa à la piscina é universal 2 horas e 30 minutos promessas del futebol
em 2007, que foi de Elos, Zoomin.tv, 0 hora e 53 minutos. Vamos por título internacional, Torres Nilo Medio Tempo, 1 hora e 38 minutos. Arribas. Nego a ser conflictivo, pero no se deja pisar, Medio Tempo, 1 hora e 25 minutos. Refuerzos del Atlas buscam brilhar em Liga MX. Medio Tempo, 1 hora e 47 minutos. Henry Martin compara o América com o Seleção. Medio Tempo, 0 hora e 37 minutos. Darwin calma e espontâneo, regala su player a Y louvaciona o Medio Tempo, 1 hora e 20 minutos. Sim, Tuca, é o campeão, regressou a Los Entrenemi Medio Tempo 0 hora e 54 minutos. 6 futebolistas que truncaram sua carreira por las drogas. Zoomin.tv 0 hora e 53 minutos. La mexicana que le dio una medalha a Canadá. Medio Tempo 2 horas e 47 minutos. Me dijeron que la luta extrema que era una tonteria. Pagano Medio Tempo 3 horas e 57 minutos. Harry Kane supera a Messi como máximo goleador de Europa. Expansão 1 hora e 3 minutos. SGU e a NT leva toda a cobertura noticiosa de MSN a tu celular. Y siga-nos.